Olá, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo a mais um vídeo do canal. Agora falando do Brasileirão Série A. A Globo vai à justiça para impedir Turner de transmitir os jogos de clubes com os quais não tem contrato. Emissora entende que devem ser respeitados os contratos assinados antes da MP 984 e prevê exclusividade dos direitos de transmissão. A Globo entrou com ação para impedir que a Turner de exibir jogos e clubes do Brasileirão que assinaram o contrato com a Globo em todas as plataformas. No acordo que firmou com essas equipes, a Globo comprou a exclusividade dos direitos de transmissão das partidas delas ao Brasileirão. Assim, a emissora entende que os contratos devem ser respeitados uma vez que são negócios jurídicos perfeitos. Ainda assim, a Turner decidiu, segundo a tabela divulgada pela CBF, transmitir partida dos clubes que assinaram o contrato com a Globo. E em todas as plataformas, a empresa americana se baseia na medida provisória 984, publicada em 18 de junho, que prevê que os direitos de transmissão pertencem à equipe mandante. Porém, no entendimento da Globo, o Ministério Público não pode retroagir para alterar os contratos celebrados com vigência da lei anterior. A Globo tem o contrato de exclusividade em todas as plataformas, com os seguintes clubes da Série A: Atlético Goianiense, Atlético Mineiro, Botafogo, Corinthians, Flamengo, Fluminense, Goiás, Grêmio, São Paulo, Sport, Vasco. Outras 7 equipes assinaram com a Globo para TV aberta e Play Win. E fecharam com a Turner para TV fechada: Bahia, Ceará, Curitiba, Fortaleza, Inter, Palmeiras e Santos. O Atlético Paranaense tem acordo com a Globo para TV aberta, com a Turner para TV fechada. O Bragantino não assinou qualquer contrato de transmissão. Diversos clubes já declararam apoio à posição da Globo, entre elas o Atlético Goianiense, Atlético Mineiro, Botafogo, Corinthians, Fluminense, Goiás, Sport. Veja algumas manifestações públicas de equipes dos seus dirigentes. André Sanches, do Corinthians: vou pedir à Globo, sempre foi uma grande parceira. Queremos estar em todas as plataformas que tratam o Corinthians com valor e que o clube merece mais. Sempre honrado os contratos firmados, principalmente com a Globo. O Atlético Goianiense: o Atlético Clube Goianiense vendeu os direitos de transmissão do Campeonato Brasileiro da Série A para a Rede Globo até 2024. Todos os direitos de transmissão pertencem à emissora. E iremos honrar os compromissos com a Globo, que tem sido nossa grande parceira de futebol. Lázaro Cândido, o Turner também tem que combinar com os russos. O Atlético não pode aceitar que a sua imagem seja explorada por emissora que não pagou pelos direitos do clube, e muito menos colocar em risco o contrato de cessão de direitos firmados de forma da legislação vigente na época da empresa. Leia na íntegra a nota divulgada pela Globo. A Globo recorreu à justiça e impediu que a Turner exiba partidas da Série A de clubes brasileiros cujos direitos pertencem à Globo, pois foram negociados há vários anos com exclusividade por aqueles clubes com a empresa. O entendimento da Globo é que a medida provisória 984 não pode retroagir para alterar situações estabelecidas em contratos celebrados antes da sua edição, pois são negócios jurídicos perfeitos protegidos pela Constituição Federal. A posição da Globo já recebeu declarações de apoio de clubes como Corinthians, Fluminense, Botafogo, Atlético Mineiro, Atlético Goianiense, Goiás e Sport, que foram anexadas à ação. Da mesma forma como já explicado em notificação anterior, a Globo respeitará os contratos firmados por terceiros e não exibirá jogos na TV por assinatura em que os clubes que assinaram com a Turner sejam visitantes. Ainda que os mandantes tenham cedido seus direitos à Globo para a mesma plataforma como parceria e incentivo quando o futebol brasileiro há muitas décadas, a Globo acredita que o futebol só será capaz de vencer seus desafios com planejamento e segurança jurídica para aqueles que investem em altas quantias nesse negócio tão importante para o Brasil e para os brasileiros.